Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a 20ª aula do nosso curso de Lógica Multivalores, MVL. Hoje é o dia 30 de novembro de 2021. Neste momento são precisamente 16 horas e 23 minutos. Na aula passada, nós apresentamos aqui as funções na lógica quaternária e que oferecem e que dão apenas três valores. Então, é o ternário no contexto quaternário. Agora, vamos ver aqui, vamos deduzir juntos a maneira como nós fazemos a substituição dos valores terciário e indiferente. Vamos aqui fechar o clipe e vamos abrir aqui o nosso material didático. Ok? Então, vamos ter que escolher aqui uma análise. Vejamos aqui. Então, aqui eu tenho as quatro formas. E vamos escolher uma delas. Nós estamos aqui com aquele bug que sumiu aqui o vertical scroll bar aqui dos slides aqui. Não sei por que dá esse bug aqui no PowerPoint. Tem vezes que funciona bem, tem vezes que dá esse bug. E agora que eu não tive como resolver, eu fechei o arquivo, abri de novo. E não deu certo. Vamos ver então aqui as possibilidades. Vamos partir desse slide aqui, do ternário. Agora aqui, para descer aqui é um sofrimento agora, sem esse scroll bar aqui. Realmente, a Microsoft tá deixando a desejar aí com esses bugs aqui, viu? Por isso que tem tanta gente saindo aí pro LibreOffice, OpenOffice aí. Porque realmente, esses bugs aqui. Por que que some aqui, ó, não tem mais o scroll bar vertical da lista de slides? É um inferno aqui, para navegar aqui agora nesses slides. Ai, vamos lá. Vamos lá, deixa eu voltar aqui. Então, eu tenho aqui um monte de possibilidades, né, pessoal? Porque eu tenho dois valores, né? Dois valores que eu posso substituir pelo dominante e pelo secundário. Aí a gente fica realmente numa situação aqui. Vejamos aqui. Vamos começar pelo básico aqui, ó. Tá caindo uma chuva aqui. A energia elétrica pode cair a qualquer momento. Então, agora aqui vamos fechar tudo aqui. Vamos limpar tudo aqui primeiro. Agora aqui eu tenho o próximo aqui. Inserir coluna. Então aqui é o 3. E a luz está piscando aqui. Pode ser que caia a força. Eu estou gravando localmente aqui. Se cair a força, continuar sozinho aqui. Mas aí a live vai cair. Vamos ver até quando que a live vai continuar. Então, aqui é o C0. Então eu vou trocar pelo dominante. Aqui, então o resto aqui é tudo zero. Aqui também. Então, aqui agora o 1 é o verdadeiro. E o 2 é o falso. Então eu vou trocar pelo dominante. Pelo dominante não é uma troca muito boa, porque o dominante aqui, o verdadeiro, ele gera termos, né? Gera termos não é uma troca interessante, não é uma troca sadia, né? Mas vamos ver no que vai dar aqui. Então aqui é o lambda. E pessoal, esse tipo de análise aqui é totalmente inédito. Isso aqui não tem lá no meu texto de doutorado, não tem lugar nenhum. Isso aqui é totalmente inédito. Então quem manda no lambda é o 2. Ok. Depois do 2,
É o 3, não tem 3 aqui. Depois do 3 é o 0. E aí sobra o 1 aqui, que é o indiferente. Então, ok. Aqui ele se tornou uma função ternária. Ok, aqui é o que a gente quer. Gente, que chuvarada que está caindo aqui. Que chuva forte. Deixa eu até pôr aqui, ó, a outra câmera aqui para ver se vocês conseguem ver aí a chuvarada. Vamos ligar aqui a outra câmera. Não sei se dá para ver aí, mas a chuva tá mandando ver aqui. E aqui travou aqui, peraí. Caramba. Prendeu aqui. Eu acho que a aula aqui vai não vai durar muito tempo não, viu? Olha lá a chuvarada que está caindo aqui, gente. Mas vamos lá. Se cair energia aqui, posso até fazer uma pausa aqui. Vou fazer outra coisa e continuo depois. Vamos lá, então. Aqui é o 1. Vejamos aqui. Aqui também é o 1. Agora aqui é o 2. Aqui também é o 1. Caramba, que chuva, que tempestade. Estou até preocupado aí. Caramba, que chuva. Bom, não, então pelo dominante deu. Só que o pelo dominante é ruim, né? Porque a gente gera termos, né? Então a expressão aqui vai ficar enorme, né? Não é o bacana, né? Deixa eu alinhar aqui. Então vamos. Bom, pelo dominante deu certo aqui, ó. Tem uma função ternária aqui. Joia. Agora vamos ver. Deixa eu só ver um negócio aqui. Ok, então aqui, ó. Você vê que aqui a gente não usou o 3 aqui, ó, em lugar nenhum aqui, né? O 3 não aparece. Então é uma função que só usa dois valores. Ok. Três valores, perdão. Vamos lá, vamos pegar isso aqui. Vamos ver agora se eu colocar o dominante. Ou, perdão, o secundário. Secundário. Que seria aqui o valor falso aqui das funções parciais. Aí é mais interessante, né? Vejamos aqui então. Então, onde é V e F? Opa, vocês viram o raio aí, pessoal? Ó, o raio. Então aqui eu vou trocar pelo F. Pelo F. Já vou marcar aqui. Vejamos aqui, ó. Então agora aqui o F é o 2. Vamos preencher aqui já. Ok, então vamos ver o que que vai sair aqui. Aqui o 1 aqui está preservado. É o lambda. Aqui manda no lambda é o 2. 2, 2. 2. Então, ó, chique, pena aqui, ó, a melhor opção aqui deu uma função binária, não é? Então não serve, tem que ser ternária, né? Deixa eu pegar aqui em cima. Cadê aqui o símbolozinho? Vamos pegar aqui os joinhas. Então, a de cima deu certo. Pelo dominante deu certo, só que pelo dominante é ruim, né? Porque a expressão vai ficar giganta, né? Enorme. Gigante. Então isso daqui, ó, deu certo, mas não é o que eu quero. Eu quero substituir quando possível pelo falso, né? Para não gerar termos aqui. Lembrando que aqui, ó, essas parciais aqui só podem ser binárias. Não podem ser ternárias. Ok. Então, vejamos aqui. A gente pode trabalhar isso aqui tudo junto, né? Ó. Tudo junto aqui. Vamos ver então aqui. O que eu posso fazer? Vamos jogar aqui.
Vamos ver a troca que eu vou fazer aqui. Deixa eu ir lá em cima pegar o ternário. Cadê aqui? Eu tenho então essas duas opções aqui que são as opções híbridas. Interessante que no ternário aqui nenhuma deu aqui. Se eu trocar pelo verdadeiro. Opa! Opa, tem coisa errada aqui, gente. Ai, meu Deus do céu. Mas ainda bem que eu tô revisando aqui, hein? Ainda bem que eu tô revisando. Porque tem coisa errada lá, vamos corrigir lá. Mas nunca é tarde para corrigir. Isso aqui eu vou ter que. Vou preencher isso aqui, mas depois eu preencho isso aqui. Deixa eu voltar lá para cima, pro ternário. Olha só. Vamos tirar isso aqui, ó. No lambda, quem manda é o 2. Depois do 2, vem o 0. Tá aqui. Tá aqui, ó. Aí acontece. Vamos pegar aqui os joinhas. Deixa eu acertar aqui o alinhamento aqui. Agora que eu descobri aqui onde que é o botão aqui. Pera aí. Layout. Por isso que é bom aqui a gente fazer aqui as aulas recursivas aqui, porque a gente vai encontrando errinhos aí que havia antes, que estavam aí antes. Vamos lá, vamos subir aqui. Então aqui estava errado, né? Vamos pegar aqui os. Vamos ter que primeiro acertar aqui a centralização. Ah, assim não funciona, tem que ser individual. Ok. Agora aqui, eu tenho que trocar aqui os joinhas. Esse daqui deu ternário. Voltamos aqui para as funções ternárias, pessoal. Eu acho que eu vou colocar aqui. E aqui também eu estou analisando o C0, né? Por que eu não coloquei aqui esse lance aqui, modo C0? Gente, quanto erro, hein? Vamos colocar aqui que é ternário. Quaternária aqui. Deixa eu colocar aqui. Canônica. Ternária aqui. Naria. Vamos lá. Vou ajeitar aqui. Então aqui é tudo ternário. Acho que a energia elétrica aguentou firme aqui, hein? Não sei se está saindo aí no microfone o barulho da chuva. Ternaria. Ok. Talvez tivesse compensado fazer um curso separado, né? Fazer uma sequência de vídeo só pro ternário e uma outra sequência de vídeos aí só pro Quaternário. Talvez fosse o caso, mas agora já foi, né? Agora já foi. Ok, aqui está o exemplo. Então vamos voltar aqui, onde tinha o erro. Aqui estava o erro ali. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos pegar isso aqui. Vamos colocar aqui as opções que deram certo.
Vou tirar isso aqui. Vou colocar aqui opções. Opa. Então aqui é a opção 1. E aqui a opção 2. Nós usamos essa opção aqui, né? Foi o que nós usamos. Por quê? Ah, por que que a opção 2 é melhor? Veja que nas duas opções eu gerei uma função ternária a partir de duas funções binárias. Mas por que que a opção 2 é melhor? Vamos pegar aqui o texto aqui. Vamos lá. Vamos lá então. A opção, opa, opção 1. Na opção 1 eu tenho que olhar aqui aos vezes os Fs. Vamos ver, 1, 2, 3, 4 vezes. Tenho 4 vezes e 2 Fs. Na opção 2, eu tenho, vejamos aqui, 3 Vs e 3 Fs. Ok. Então, vejamos aqui. A opção 2 é melhor. Porque a opção 2 é melhor, porque os valores verdadeiros geram termos. Geram termos. Mas os valores falsos não geram termos. Ok. Mas em uma PLD, isso aqui não vai fazer diferença, né? Em uma PLD, que é o nosso projeto de pesquisa, né? Não faria diferença. Mas se você quer minimizar, aí faz diferença. Então foi por isso que a gente pegou a opção 2. Então aqui, ó, aqui a gente usou a opção 2. vamos ver aqui, ó. A opção 1 seria colocar 0 aqui, ó. Seria colocar zero aqui. E aí então eu teria aqui, ó, mais um termo aqui, ó, no C0. Vejamos aqui, ó. Na opção 1, aqui, ó, eu teria colocado um monte de uns aqui, ó. Então eu teria aumentado bastante isso daqui. Ok? Então, aqui. Cadê aqui? Vamos lá, vamos escrever aqui. Então, vamos pegar isso aqui, vamos colocar aqui. Aqui, ó. A escolha pela opção 2 pode ser entendida como uma minimização, mas mesmo assim, a função continua sendo canônica.
Esta escolha é irrelevante quando se trabalham com dispositivos programáveis. Porque aí vai estar tudo pronto lá, né? É gate array, né? Então não vai mudar a arquitetura do circuito. Ué, por que que o itálico não funciona? Parou de funcionar aqui. Vocês estão ouvindo aí o martelo batendo aí? Ok. Perfeito. Agora, corrigimos aqui, né, o que estava errado aqui na ternária. Tudo bem que não mudou nada, né? No que a gente fez lá para frente. Não mudou nada, mas tudo bem. Porque o erro estava na opção que havia sido descartada, né? Mas aqui. Vejamos. Então, aqui, isso aqui foi o que a gente já fez. Então tem uma forma que foi válida. Agora. Aqui eu não fiz ainda. Então, ó, tudo pelo dominante, que é a pior escolha possível, deu certo. Ok, então já temos aqui que deu certo. Agora, tudo pelo secundário, que seria o melhor, não deu certo aqui, ó. Ok. Agora vamos começar a fazer a coisa híbrida aqui. Então, o dominante em C0 e secundário em C1. Então aqui eu vou colocar o dominante e no C1 eu vou colocar o secundário. Esse aqui é o dominante, então o secundário é isso aqui. Vamos ver. Joia. Então no lambda quem manda é o 2. Então aqui é 2. Aqui também é 2. Aqui é 2. Xi, ó, não deu certo já. Ficaram 3 aqui. Então já não deu certo. Ah, não. Se eu fizesse aqui é diferente aqui, né? Fizesse uma escolha diferente aqui. Mas vamos ver aqui primeiro aqui, o que acontece aqui. Então esse daqui já vi que não deu certo. Esse aqui não deu, não foi. Agora aqui, ó, vamos pegar aqui o secundário em C0 e dominante em C1. Secundário aqui. Agora aqui, ó, vamos colocar o dominante, que é o 1 aqui, né? Dominante em C1. Ué, tem coisa errada aqui. Aqui tá fazendo errado aqui. Ok. Vejamos. Aqui então é o verde. Então aqui é 1. No lambda, quem ganha, quem vence é o 2. Então aqui é 2, ok. Depois do 2 vem o 0. Depois do zero vem o 1. 0, 1, 2. Aqui, ó. Esse aqui também deu certo. Então, esse aqui deu certo. Vamos pegar aqui o joinha para cima aqui. É mais fácil dar o Ctrl C, Ctrl V. Ok. Está aí. Perfeito. Agora, ó, os martelos aí. Lá fora caindo raios. Aqui, do lado, martelo. Mas pelo menos não tem cachorro latindo, né? Vamos lá. Aqui é o verde aqui, né? Então nós já temos dois que deram certo aqui. Dois que funcionaram. Agora,
E se eu pegar híbrido aqui? Acho que aí não vai ficar bacana, né? Porque, ó, esse daqui, como já deu certo aqui, ó. Como já deu certo aqui, não vai valer a pena aqui. A não ser que eu pegue esse daqui, vamos ver. A não ser que eu pegue esse daqui. Vejamos aqui, ó. Aqui tem que ser zero. Aqui tem que ser zero. Isso aqui não importa. Porque isso daqui não vai ser usado, ó. Ah, não, se bem que vai sim. Mas tudo bem. Ah, eu tenho que ver aqui. Bom, tudo bem, mas é uma função parcial. Tudo bem. É uma função parcial, beleza. Vejamos aqui, ó. Eu estou querendo apenas obter aqui, formar aqui, ó, o 0, 1, 2 aqui, a partir de duas binárias no contexto quaternário. Ok. Então aqui tem que ser 0. Só que aqui, ó, o dominante aqui é 1, o secundário é 2. Aqui seria o 0, seria o terciário. Não ia adiantar nada. 1, 2. Não, não, aliás, o terciário é o 3. Não, mas seja como for o 0 aqui, ó. O 0 aqui não é nem o V nem o F aqui. E quem manda aqui é o 2. Quem manda é o 2. Aí depois. Ah, mas peraí, não. Quem manda é o 1. Depois vem o 2. Então aqui não tem opção. Só posso colocar 1 e 2 aqui. Se eu colocar 1, 1 vai mandar. Se eu colocar 2 aqui, o 2 vai mandar. Então não tem como fazer esse daqui funcionar. Não tem como. Então esse daqui não tem como funcionar, ok? Agora esse daqui. Vejamos aqui, o 0, 1, 2. Eu posso fazer um híbrido aqui. Aqui no 3, eu posso colocar 1. Eu posso colocar 1 aqui, né? Vejamos aqui. Então vamos lá, vamos ver aqui. Aqui, ó, posso fazer. Então, eu nem vou colocar legenda aqui. Vamos tirar isso aqui. Se eu colocar um aqui é o verde aqui. Aí eu tenho um aqui. Também deu certo aqui, ó. 0, 1, 2. Ok. Então já tenho aqui três opções que deram certo. Agora, aqui. Isso aqui é o verdadeiro. Aqui eu posso colocar o falso também? Vamos ver aqui. Porque quanto mais falsos eu colocar, melhor, né? Deixa eu pegar isso aqui. Vamos colocar aqui. Só para ficar tudo correto aqui, tudo com o mesmo espaçamento. Vou levar isso aqui para trás. Vejamos aqui, eu posso colocar o F. Ué, mas espera aí. Opa, não, aqui é o. Isso aqui é o F. É o falso, ok. Não gerou termo aqui, ó. Não gerou termo. Agora aqui eu posso colocar o 2, que é o F aqui. Aí quem manda aqui é o 2, né? Vai ficar 2 aqui. Também. Também deu certo. Agora aqui, vejamos esse daqui, se eu posso. Bom, aqui também, né? Mas deixa eu ver aqui. Isso aqui é irrelevante. Então, se eu colocar aqui o 2, aqui também vai dar certo. Vamos agrupar aqui.
Senão vai ficar muito extenso aqui. Então aqui, ó, pode ser aqui o 2, que é o F. Opa. O 2 aqui é o F. Então aqui no lambda aqui manda o 2. Olha só quantas opções aqui nós já temos, hein? Quantas opções aqui? Caramba! Agora tem mais alguma aqui? Vejamos. Então, esse aqui a gente já colocou, né? É FF aqui. Que seria esse aqui. Parcial aqui. Agora. Não, mas esse aqui, não, esse aqui não tem jeito. Isso aqui tá errado. Não tem como fazer ele funcionar. Ué. Aqui mandei o 2, depois o 0. Ah, já perdi aqui as. Será que é esse aqui? Ué. Ah, não, esse primeiro aqui tá correto. É esse aqui que não deu certo. Então, esse aqui não tem o que fazer. Esse aqui não há o que fazer. Agora aqui. Vejamos aqui, ó. Esse aqui que deu ok aqui. Aqui, ó. Vejamos. Já sei o que eu posso fazer aqui. Eu posso separar. Posso pegar só isso aqui, ó. Só isso aqui. Aí depois. Porque isso daqui, ó, o 3 aqui, ó. Aí eu posso escolher depois. Então vamos deixar sem nada aqui, ó. Eu escolho depois. Vamos deixar aqui, ó, com uma interrogação aqui, ó, porque a interrogação indica que eu tenho que substituir, né? Pelo V ou F. Vou deixar aqui na cor branca. Ok. Agora esse daqui, ó. Esse aqui tá, não há o que fazer aqui, ó. Aqui também, ó, pode ser interrogação aqui, ó. Não importa. Já não deu certo aqui, ó. Então eu já descarto isso daqui. Então, aqui é a troca do terciário. A troca do terciário. O irrelevante a gente vê depois. Vamos centralizar aqui. Depois a gente vê isso aqui. A gente vai analisar só os que deram certo. Isso aqui não deu certo também. Não. Caramba. Cadê aqui os interrogations? Então, isso aqui eu vou deixar tudo sem nada aqui, ó, pra gente não ter que perder tempo com isso aqui. Então, esse daqui deu certo. Então, são apenas essas as opções aqui, né? Que deram certo. Então, tudo que eu tenho aqui é uma derivação daquilo ali. Então vamos apagar tudo isso daqui, pra gente não se perder aqui, senão a gente vai enlouquecer com esse monte de opções aqui. Vamos lá. Vejamos. Então eu tenho aqui uma opção. E aqui eu tenho a outra opção. Ah, e aqui eu estou olhando só o modo C0. Deixa eu pegar aqui. Peguei isso aqui lá do. Aqui já estou no quaternário. Ah, então vamos pegar isso aqui, pegar tudo aqui. Aqui são os três modos.
Deixa eu ver aqui. Quaternária de três valores. De três valores. Não vai caber aqui o texto aqui. Tá ficando extenso, hein? A câmera aí tá na frente aí, né? Mas é o jeito. Não há o que fazer aqui. A não ser que eu coloque a câmera para baixo. Vamos colocar a câmera para baixo aqui. Vai ficar melhor, porque ele tá no texto ali, né? Vamos ligar aqui embaixo. Pronto. E vamos desligar a câmera superior. Pronto. Ok. Melhorou, né? Então aqui eu tenho as duas opções. Deixa eu ver aqui em cima para ver como é que eu fiz lá. Aqui é a opção 1, opção 2. Vou pegar tudo isso daqui. Então, aqui vai ficar igual, né? Aqui eu tenho 4V2F. A opção 2 aqui é melhor. Formato, alinhar, centralizar. Agora, aqui nas interrogações, aqui eu vou substituir pelo valor falso. É. Vamos lá, então vamos tirar aqui. Vejamos aqui. Deixe me ver. A quarta casa deve ser preferencialmente substituída pelo valor falso, justamente para não gerar termo. Porque aqui a gente ainda não viu as minimizações, tá? Porque quando tem minimização aí muda tudo. Mas aqui, ó, vamos colocar tudo pelo falso aqui, para não gerar nada aqui, para não mudar as coisas aqui. Então aqui o falso aqui é o 2. Então quem manda no lambda é o 2, né? Ok. Vamos colorir. Agora aqui também, vamos trocar tudo pelo falso. Vai ficar aqui a mesma coisa. Ok. Mas isso daqui você poderia substituir. Aqui, porque quem manda aqui é o 2, né? Então, o 1 é indiferente. Então, eu posso aqui ter 0, 1 ou 2 aqui, se eu quiser. Porque aqui, se eu colocar 0 aqui, eu colocar 1 aqui, eu vou ter 2 aqui. Vou ter 0 aqui. Se eu colocar 1 nos dois, eu vou ter 1 aqui. Então, aqui eu posso ter 0, 1 ou 2, à vontade. Mas, a princípio aqui, vamos deixar assim. Ok. Então, essa aqui é a opção melhor, né? Essa aqui é a opção melhor. Pelo menos por enquanto. Depois isso aí vai mudar. Vamos ver aqui.
Aqui também, você percebe que o 2 e o 3 aqui, eles recebem o mesmo tratamento, né? Essa daqui não, essa aqui é um pouquinho mais complexa, né? Ok. Agora deixa eu ver aqui no, na análise ternária qual foi a sequência que eu fiz. Deixa eu seguir lá. Vejamos aqui. Ok. Agora aqui vamos ver aqui as quatro opções. Vamos lá. Então vamos pegar essa daqui. Ctrl-C, Ctrl-V. Então agora eu tenho 4 aqui. Ctrl-C e Ctrl-V. Ok, estamos com 43 minutos. Agora que a câmera está ficando na frente aqui, né? Mas não tem jeito. Então vamos lá. Então esse aqui é o C1, esse aqui é o C2, esse aqui é o C3. Ok. Eu nem sei por que eu coloquei esse V aqui. Aqui em cima. Não entendi porque não era para ter. Vamos tirar aqui. Opa. Caramba, e quanto slide? Vamos ver aqui. Vamos pegar esse título aqui, vamos colocar, né? Todos eles aqui. Ok. Agora aqui vai compensar pagar meio que das tabelas, mas vamos primeiro colocar aqui 1, 2. Opa, estava certo aqui. 1, 2, 2, 3, 3, 0. Ok. Então aqui 1 e 2, 2 e 3, 3 e 0. Ok, agora aqui as operações, já foi o lambda. Agora aqui é o delta. Não coube. Por que que o delta não cabe aqui? Vamos reduzir aqui. Pronto. Agora aqui é o alfa. Deixa eu ver aqui. Eu não aceito dar um duplo clique aqui para editar. Alfa. É, também caiu aqui. E aqui é o gama. Inserir. Que vai ser o beta. É, todos eles aqui aumentaram aqui. Quebraram aqui. Vamos dar uma ajeitada aqui então. Vamos lá. Olha só. Não vai.
Caramba, nem assim, hein? Três deslocadas aqui para conseguir ajeitar aqui. Olha só, nem assim. Rapaz, o Alfa aqui é poderoso, ó. Pronto, vai assim mesmo. O que que vai fazer, né, pessoal? O que que vai fazer? Deixa torto mesmo aí. Só que as câmeras estão aí na frente. Vamos tirar aqui então essas câmeras, elas estão atrapalhando. Pronto. Ok. Só ver aqui se tá. Olha só como esticou aqui, hein? Pronto, agora ficou alinhado aí. Agora tem que preencher esse miolo aqui. É que vai compensar pagar e começar do zero, porque tentar aproveitar o que está aqui é pior. Ok. Então vamos lá. Então aqui ó, no C0 aqui, mas não vai adiantar não, porque tem embaixo ali diferente. Então aqui é VFFF. Então vamos lá. É o V1 F. Aqui nos demais aqui é tudo F. Opa, mas não é aqui, é lá em cima. É aqui. Um aqui é o verdadeiro. Dois aqui, que é o verdadeiro. Aí o três aqui é o F. FF. Agora aqui é o três, é o verdadeiro. E o zero é o F. Ok. Já fizemos a primeira linha. Agora vamos fazer aqui a segunda linha. A segunda linha é V, F, F, V. É isso, né? Vejamos. V, F, F, V. Ok, então aqui é o V. O 3 aqui é o F. F e V. Agora aqui, 3 aqui é o V. Zero é o F, F e V. Agora aqui, o zero aqui é o V, um é o F, F, F e V. É o zero. Ok. Agora aqui vamos aplicar os operadores. Então, no delta aqui, manda é o 3. Ué. Tem coisa errada aqui, hein? Ah, entendi aqui, ó, porque ele começa a partir daqui. Então, aqui, ó, aqui 3, 0, 1. O 2 é irrelevante. Então, aqui é 1, aqui é 2, então aqui está a parte ok. 1, 2, 3.
E aqui é 3 que manda no delta. Ok. Então, você tem que ver aqui, eu tenho aqui o 0, 1, 2, e aqui eu tenho 1, 2, 3. Conforme a gente viu aqui na definição, aqui, né, ó. C1 aqui é o 1, 2, 3. 1, 2, 3, tá aqui. Vejamos aqui, o Z alfa, que manda no alfa é o 0. Então aqui é 0, 0, depois em 1, depois em 2, depois em 3. Então aqui, ó, 2, 3, 0. Conforme está aqui, ó, 2, 3, 0. Ok, isso aqui tá, não vai usar. Agora aqui. Agora no beta aqui, manda no beta é 1. Depois o 1 vem o 2, depois o 2 vem o 3, depois o 3 vem o 0. Então aqui ficou 3, 0, 1. Na sequência, que é o que nós tínhamos aqui, ó, 3, 0, 1. Ok. Então agora vamos colorir. Vamos já colocar tudo aqui em vermelho aqui. Vamos por cores. Pronto. Agora vejamos. Vamos pegar esse 2 aqui. Já está pedindo aqui para ser substituído. 2. E aqui 2. Tem mais o número 2 aí? Não, acabou. Aqui tem também. E aqui também. Agora, vejamos, o 3 tem bastante aqui também, ó. 3. Agora, aqui também 3. Joia. Tem coisa errada aqui. Ah, não, não tem coisa errada não, tá certo. Agora aqui o 1. Aqui tinha o 3. Ok. Perfeito. Perfeito. Então aqui estão os três modos, as três formas aí de obter a sua função. Acho que aqui a gente terminou essa análise aqui. Vejamos aqui, estou indo lá para cima no ternário. Seria esse slide aqui, no ternário. Agora aqui seria o exemplo. Será que vale a pena fazer um exemplo aqui? A gente vai gastar um tempão aqui, hein? Ah, mas acho que vale a pena, porque aí a gente vê aqui como é que é uma função que só dá três valores, né? Acho que vai valer a pena, viu, pessoal? Porque se a gente for direto para o quaternário, vai ficar muito difícil. Vale a pena ir primeiro para um exemplo aqui. Isso aqui é A alfa B, alfa 2. Vamos pegar o alfa quaternário. Só que tem que encontrar ali onde foi que eu coloquei. Tá longe, hein? Vamos tentar encontrar aqui o alfa quaternário. Tô tentando, vamos ver. Em algum momento eu vou encontrar. É uma função básica, bastante usada, né?
Então vai estar aqui em algum lugar. Aqui, que longe. Agora aqui como estamos sem o scroll, tem aqui no page down aqui. Que falta que faz esse scroll vertical. Ah, estamos descendo, pessoal. Pronto. É beta alfa 2. Isso daqui é uma conversão para ternário, né? Tá aqui. Joia. Então, vamos ver aqui os modos. Vamos ver os modos aqui junto, simultaneamente aqui. Porque vai nos ajudar aqui já. Deixa eu me ver aqui. Vamos pegar isso aqui. Vamos colocar ali isso aqui, retirando aqui algumas linhas, só para ficar compacto aqui. Travou. Excluir. Excluir, vamos lá. Linhas. Excluir. Linhas. Vamos lá, excluir linhas, excluir linhas. Vamos lá, excluir linhas. Excluir linhas. Excluir linhas. E aqui também. Excluir linhas. Ok, então essas são as substituições que eu preciso fazer. Só que tem um modo mais fácil aqui, só que ele minimiza menos. Mas eu posso pegar apenas as versões de baixo aqui, que tem um V a mais aqui. Aqui vamos colocar aqui. Isso aqui já é uma minimização, né? Essa análise que eu poderia ter feito lá no ternário também. Não sei por que que eu não fiz isso aqui. Aqui, ó, vamos lá. Então, aqui, ó, isso aqui seria redução. Redução dos termos. É o que a gente aplicou lá para o ternário. Só que aqui a gente tem oito funções, né, para serem analisadas. Se eu quiser, eu posso trabalhar sem essa redução. Então vamos tirar aqui, excluir linhas. Pegar sempre de baixo aqui que é pior. Mas é que serve sempre, né? A gente já viu ali. Na dedução. Excluir linhas. Como é que eu vou fazer isso aqui caber aqui? Opa!
fazer aqui o C3. Aqui. Então, aqui seria a não redução. Não redução dos termos. Então, aqui eu vou pegar mais termos, né? Vai ter mais termos aqui. Mas a vantagem é que aqui é mais rápido, né? Eu tenho só quatro funções, ao invés de trabalhar com oito funções ali para. Claro que você não precisa trabalhar com todas as formas, né? Mas aqui eu quero ver todas as formas. Então, nesse modo aqui, eu já posso aqui fazer as trocas aqui dos valores. Vamos lá. Vamos lá. Então, aqui ó, vamos colocar o C0. Vou ter que fazer aqui as quatro tabelas aqui. Vejamos o C0. Aqui, ó, o 0 vai ficar 0, 1 vai ficar 1. Aí o 2 vai ficar 1. E o 2 vai ficar 0. E aqui fica 0. Então aqui está uma função binária. Agora, vamos pegar isso aqui, vamos colocar aqui para. Depois eu vou precisar. Então, no C1, o 0 vai ficar 1. O 1 fica 1, 2 fica 2. E o 3 vale 2. Ok. Tá aí. Agora. Vamos já eliminar isso aqui. Ctrl C, Ctrl V. Então aqui é o C2 e o C3. C3 não vai usar, né? C2 também não vai usar, porque o C2 usa 3. Mas podemos ver, vamos ver no que vai dar. Por dúvida das vias, vamos ver aqui. Acho que não vai dar nada não aqui. Não tenho certeza, então vamos. Porque às vezes a gente se baseia em certezas enganosas aí. A gente acaba deixando de testar coisas interessantes aí. Ok. Então, o 2 aqui é o azul, 3 é o amarelo. Ok. Agora o C3, onde é 0, 0, onde é 1 é 0. E o resto aqui é 3. Ok. Agora vamos ver aqui quais opções aqui vão dar para a gente aqui a função original, né? Cadê aqui minha função original? Isso daqui vamos chamar de C. Não sei se é C0 ou C aqui. Vamos chamar de C por enquanto. Ok, então aqui está a função original. Agora vamos ver aqui as misturas aqui que vão dar essa função aqui, né? Vamos lá então. A primeira opção é a C0 com C1, né? Então, C0 aqui. C1, qual é a operação que eu vou usar?
É o gama. Deixa eu pegar aqui. Cadê? Não tem aqui o gama? Voltou a chover. É o gama aqui, pronto. Ctrl C, Ctrl V. Então isso daqui seria. Vamos lá, vamos pegar isso aqui. Quem manda no gama é o 2. Então onde é 2, vai ficar 2 aqui. Dois aqui. Agora, o 1 é o indiferente, né? É o indiferente do gama quaternário. Então vai ficar o que está aqui, ó. Então aqui deu certo, hein? Vamos pegar aqui o joinha. Aqui deu certo. Eu gerei ali a função. Ótimo. Então isso daqui é pelo modo C0 aqui, né? Ok. Agora e pelos outros modos? Será que vai dar certo? Será que vai rolar? Vamos ver. Então eu tenho aqui o primeiro C1. Depois eu tenho o C2. Vamos enviar para trás. Só que agora aqui é o delta. Então, quem manda no delta é o 3. Então, 3 manda, né? No delta. Então aqui é 3, aqui é 3, e aqui é 3. Então aqui é o. Isso aqui é o indiferente, então aí vai ser o que está aqui. Não deu certo, né? Então acho que nem precisa colocar isso aqui. Já dá para ver direto aqui, ó. Então, se eu fizer ó, C0, gama C1, ok. C1, gama C2. Opa, mas peraí. C1, delta. C2. O 3 manda. Aí vai anular isso aqui, ó. Então não vai dar, né? Então, porque de onde eu vou tirar esse zero aqui, ó? Só pode ser esse daqui mesmo, né? Não vai ter outro. Agora, o problema é como é que eu vou escrever isso aqui, ó? Aí complicou, né? Aí mata a gente aqui, né? Porque eu tenho que pegar aqui, ó. E cadê aqui as expressions? Vamos lá para cima. Caramba, que longe que tá. Não estou encontrando aqui. Aqui. Olha só. Ctrl C. Agora para voltar é aquele sofrimento lá. Vamos lá. Obviamente aqui não vai caber. Então vamos tirar aqui essas molduras aqui. Excluir coluna.
excluir coluna, não, excluir linha. Excluir linha e aqui excluir coluna. Vai caber? Ok. Agora que eu já sei o que eu vou usar aqui, vou marcar aqui então. Com cor escura. E aqui marcar com cor escura. Olha só. Aí para escrever isso aqui. Aí é uma lástima. Mas a gente pode fazer aqui, né? Vamos lá. Vamos lá, então. Só que ele erra aqui o formato. Vejamos aqui onde é que eu estava. Aqui. O que era isso daqui? Ah, tá. Tem a redução de termos lá. Então, esse aqui é o C0. Cadê aqui? Tem que sair pegando aqui. Olha lá, o primeiro. Segundo. O terceiro. O quarto. O quinto, ainda bem que tem um copy-paste aqui, hein? Na lousa seria um sacrifício. O sexto e o sétimo. Aqui eu pego o alfa 1. Se ele deixar eu selecionar. Deixou porque eu tive que usar o teclado aqui. Agora o C1. C1 aqui é bem pior, hein? Vamos lá. Caramba! Bom, pelo menos uma vez na vida, né, a gente faz isso daqui. Não é o tipo de coisa que a gente vai querer fazer constantemente, não é mesmo? Opa! Aqui ficou errado. Vejamos aqui o que está acontecendo aqui. Acho que compensa aqui, ó, mudar. Mas se bem que eu estou aqui já. Vamos lá, vamos pegar aqui mesmo. Já deu para ver que não vai caber, né? A gente vai ter que reduzir o tamanho da fonte. Vamos reduzir. Já imaginou trabalhar com a álgebra quinária? Foi por isso que a gente nem se preocupou em entrar aqui na álgebra quinária, porque teria o operador teta, né? Mas não dá. Beta 2. Que monstrinho, hein? E aí, cadê a fórmula? Ok. Acho que aqui já dá para colocar a câmera lá em cima. A câmera superior aqui. Agora a legenda aqui ela não está pegando nas laterais, né? Ok.
Perfeito. Tá, cadê aqui? Joia. Agora, se a gente fizer pelo modo aqui, ó, com redução de termos, aí vai dar uma aliviada. Então, vamos lá, Ctrl-C, Ctrl-V. Então, se eu usar a redução de termos, vamos ver, o C0 aqui continua simplificado. O C0 aqui, ó, vai mudar, né? O primeiro C0 aqui, ó. Então, é tudo F. Mas aqui nesse caso, em particular, mudou só esse aqui, né? Mudou só esse cara aqui. Então, não trouxe grandes benefícios. Não trouxe aqui grandes benefícios, né? Vamos tirar esse joinha aqui que ele perdeu a razão de ser. Não tem mais significado. Então, aqui também. Na cor escura aqui. Então, foi só isso que mudou. Nesse caso aqui teve pouca importância, mas em outros casos pode ter mais. Então, por isso que é bom saber lidar com isso. Ok. Tá aí. Joia. Então aqui a gente encerra. Eu não vou fazer aqui o C1, C2, C3, as outras funções aí. Não vou fazer não, tá? A gente vai perder muito tempo aqui. Pode usar esse aqui como ponto de partida, né? Mas no próximo vídeo, na próxima aula, vamos ver as funções quaternárias mesmo, que são o que importam mais, né? As funções ternárias, quaternárias que dão três valores, elas não têm muito significado, é um caso muito específico, né? Então, isso daqui é apenas uma introdução ao que a gente vai ver. Então, a gente vai precisar desses conceitos que nós vimos aqui para entender as funções que dão quatro valores. Ok? Então, vamos ficando por aqui. Vejo vocês na próxima aula. Até mais, pessoal. Tchau.